Lo largo de nossa vida encontramos retos que podem parecer muito difíceis de superar. Problemas financeiros, la morte de algo em que amamos, enfermidades. São murchas las dificuldades que enfrentamos através de luzanhos. Ponto de exclamação invertido que é bueno saber que Deus nos acompanha e Y nos da sempre. Em la Bíblia encontramos palavras de aliento y ânimo que nos confortam em essas situações. Por meio delas de recebimos é o consuelo que necessitamos para é o momento preciso. São palavras que nos ajudam a seguir adelante confiando em aquele que enviou a sua hijo amado a morir em la cruz por amor a nós outros. Veamos alguns de estes versículos. Isaías 41 10 no temas, porque eu estou contigo, no desmais, porque eu sou tu de que te esfuezo, sempre te ayudarei, sempre te sustentarei com la diestra de mi justicia. Isaías 41. 13 Porque o Jeová sou de quem te sostiene de tu mano derecha, Y te disse, no temas, e o te ayudo. Não devemos temer nem angustiar-nos porque contamos com a presença de nuestro Deus. El no nos esteja solos, Y é o ex grande e mais poderoso que qualquer problema. Debemos guardar nuestra mente, enfocar-nos em en la grandeza Y é o poder de Deus Y em que sua mano victoriosa nos sostiene em todo momento. Ponto